Somos o Fox Sports, a casa da Libertadores, e a partir de agora, Maracanã, Flamengo, Independiente Santa Fé. É a terceira rodada do Grupo 4, a última rodada do turno, e o Flamengo até agora conseguiu um empate jogando no estádio Nilton Santos, também sem público. Hoje é o segundo e último jogo do Flamengo com o Porto. E depois do jogo no Central Fox, todos os detalhes. A bola rola, começa a peleja no Maraca. E o árbitro chegou e deu falta, bateu rápido com o Cuéllar. Diego na acabadinha pro Paquetá, entrou na área, Diego bateu e a bola passou muito perto. Quase o Flamengo marcou o primeiro gol no Maracanã, e muita gente pelo Brasil afora, não no Maraca, mas em todo o país, fez porque essa bola passou. Ele aciona na frente, o passe é bom, chegou na medida, Everton Ribeiro, Henrique Dourado na cara do gol, mas a bandeira subiu. E aí, para tudo. Impedimento marcado, será que está, vem? Carlos Simon, é contigo. E bem impedido. Até mas já chegou a jogar até no Steaua Bucareste da Romênia. E ali o Juan. Juan já fez gol no Santa Fé, hein? Pelo Inter, Libertadores 2015. Cruzamento, Diego, na área, cabeçada, toca a música, é gol do Mengão! Gol! Ele ceifou! Henrique Dourado de cabeça! Manda pra dentro e faz a festa da maior torcida do Brasil, que vibra no país inteiro, que vibra mundo afora. Diego colocou na cabeça do ceifador, e aí ele não perdoa, pode ceifar à vontade, Henrique Dourado. Flamengo 1, Santa Fé 0. Foi importante para ele, muita gente pressionando, não faz gol, não tá acontecendo, não tá rodando. 1 a 0 pro Flamengo, gol do ceifadorzinho. Gol importantíssimo pro Flamengo, pro Henrique Dourado também, como você falou, pressionado. E o centroavante, né? Consegue fugir ali da marcação e armar com o Renê. Plata vem para dar o bote, Diego consegue dominar a bola, leva no ataque, fez o passe na frente, Everton Ribeiro, Zapata saiu. Agora o Santa Fé tem essa chance na bola parada, número 19, Murilo está ali no meio, dois zagueiros, lá vem cruzamento, ela veio na direção do Diego Alves. Paquetá está tentando fugir, Paquetá está voando. Diego vem aí, atenção, cruzamento, bola no Zapata que não segurou, tirou dali. Outro drible espetacular ali do Everton Ribeiro, Paquetá na frente, Vinícius Júnior, Zapata no reflexo, tirou. Mas a bola foi recuada, hein? A bola foi recuada para o goleiro na interpretação do árbitro, e ele tirou dali e o árbitro parou o jogo, Carlos Simon. É tiro indireto. Pode tocar a música para a nação rubro-negra vibrar em todo o Brasil e em todo o mundo. Paquetá pode rolar. Muita confusão, muita catimba. Paquetá rolou, Diego bateu e ela passou zunindo muito perto. E teve desviozinho. É, eu acho que poderia ser o contrário ali, né? Portões fechados. Ligado na casca, forte, Diego Alves falando. Ligado na casca aí, ó. Na casca é a casquinha, né? Quando o cara na primeira trave dá aquele desvio, aquela resvalada. E aí vem o Santa Fé. Plata pelo meio, Morelo toca a música. É gol do Santa Fé. Gol do artilheiro da Libertadores América. Ele é terrível. Ele fede a gol. Defesa do Flamengo estava saindo. Composição rápida. Plata rolou e Morelo empurrou para dentro da casinha rubro-negra. Empatado o jogo no Maracanã. 1 a 1. Morelo, homem gol, artilheiro. Ninguém fez mais gols que ele na Libertadores desse ano. Tudo igual, PVCzinho. Mesmo o time saindo, não tem justificativa, porque o time perde a bola e ainda tem uma linha de quarto na defesa pro Plata passar entre três homens. E o Plata, fora o Morelo, é o mais perigoso, é o mais rápido, é o que tem com condição técnica de criar a jogada de gol.
Olha o Everton Ribeiro, boa tabela, hein? Passe foi no capricho. Rodinei, olha o Dourado, olha o Dourado. Do jeito que veio, ele se virou. Meteu a coxa na bola, bom cruzamento do Rodinei, foi com a coxa mesmo. E passou muito perto, o Flamengo teve a chance, o Dourado se antecipou, o Rodinei cruzou. Áudios, hein, do centroavante. Cuejar, bola com o Paquetá. Paquetá fez a finta, boa bola no meio para o Lincoln. Atenção, ele abriu para o Vinícius, o Flamengo chega, Vinícius Júnior. Finalizou com a direita, mas não pegou em cheio na bola. Mas o Lincoln pegou e já procurou quem ele conhece bem faz tempo. É como o PVC falou, agora... Lincoln tá pelo meio, Diego foi carregando a bola, segurou, voltou, cercado ali por quatro jogadores, toca pro Vinícius, cruzamento, olha o Lincoln, ele já se preparava para cabecear, vinha no ponto... Desabafou o Lincoln porque o Vinícius meteu a fita métrica. Pois é, e no sábado, Flamengo e América Mineiro, a despedida do Júlio César no Campeonato Brasileiro. 30 mil, hein, já foram. E aí a bola lançada para o Plata, é uma situação perigosa para o Flamengo, mano a mano. Plata entrou na área, Juan, olha a bola sobrando, William Arão na hora certa. O René, 9-1 em escanteios. Flamengo vai tentar chegar de novo. Lincoln tá na área. Cruzamento do Diego. Saiu Zapata, todo torto. Sobrou. Olha a chance. Perdeu o Vinícius Júnior. O Vinícius, que é um talento, né, reconhecido, não é à toa que o Real Madrid pagou uma fortuna por ele, mas ele, Zinho, ele não finaliza bem, pelo menos por enquanto, né? Aí vem o René, vamos nos aproximando de 30 minutos, Vinícius Júnior, que jogada do Lincoln, pelo meio, olha a bicicleta do Paquetá, Lincoln, fantástico, que jogada, para tudo, Geovânio vem aí, um chapéu em dose dupla, né, deixou dois batendo de frente. E depois o Paquetá meteu essa bicicleta. Vai atrás da bola o Lincoln. William Arão de cabeça. Geovânio ganhou. Deu o toque. Tirou do zagueiro. Sobrou para o Lincoln. Lá veio o moleque. Rolou no meio. Ele poderia ter finalizado. Preferiu o passe. Não foi fominha. E aí o Hiraldo, que acabou de entrar, dá uma bronca na defesa. O Geovânio foi bem no lance. Flamengo precisa da vitória. Diego vem aí. Cruzamento. Zapata falhou. Sobrou. Rever Lincoln em cima da linha. Tirou. Tecijo salvou a equipe do Santa Fé. E aí o Diego cruzando, mandando a bola para a área. Paquetá de cabeça. Olha a sobra. Juan. Duas vezes a bola foi tirada dentro do gol. Impressionante. Duas chances seguidas e a bola não entrou para o time do Flamengo. Não está querendo entrar. Veja aí, primeira com o Paquetá, depois o Juan. Paquetá para o René. Devolução, sobrou para o Paquetá. Vem o Flamengo. Diego entrou na área, bateu com o pé, tirou o Zapata. Tinha ótima condição o Diego para fazer o gol da vitória do Flamengo. Bolão do Paquetá. É uma bola. Será que vai tocar a música do Fox Sports? Olha o Rodinei aqui na entrada da área, hein? O que será que o Diego vai fazer? Vai bater direto? O ângulo não é favorável. Vai rolar, vai cruzar. Para tudo. Presta atenção. O Flamengo tem a chance de ganhar o jogo agora. Não terá outra. Diego bateu no desvio. Paquetá na primeira trave e o jogo terminou. Fim de jogo. O Flamengo empata com o Santa Fé. O time colombiano em crise. Comemora um resultado que para ele seria muito difícil.